Bom dia, bom dia, meu povo. Como é que vocês estão por aí, gente? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Já tem um tempinho que eu acordei, fiz café da manhã aqui para os meninos, né? Para os meninos Marcos e Hamilton Neto, né? É, eles estão indo, gente, lá para outra fazenda mexer com gado. Eu queria muito ir, né? Porque eu sei que vocês amam esse tipo de canal. Olha só, gente. Eu sei que vocês amam esse tipo de canal, né? Mas eu vou ter que ficar porque tem alguns peão e eu vou ajudar minha sogra com o almoço, né? Então já levantei bem cedinho. Olha lá eles indo, ó. Ó, estão indo. Mas, gente, como a blogueira aqui de vocês que vos fala, eu pedi pro Marco. Falei, meu bem, o pessoal gosta muito desse tipo de conteúdo. Então você grava lá um pedaço, você mexendo com gado, tocando gado do jeito dele, né, gente? E aí você traz para mim, que aí eu edito e coloco no vídeo que eu vou ficar aqui fazendo, né? É, eu vou gravar dois vídeos hoje. Esse, tá, que eu tô iniciando aqui com vocês, que é, eu vou lá para casa da minha sogra, vou ensinar vocês a fazer a mandioca, que vocês me pediram muito, né, no outro vídeo. É bem fácil de fazer, gente, fica simplesmente maravilhoso. E aí, vou para lá ajudar minha sogra a fazer o almoço e tal. E vou iniciar também outro vídeo aqui com vocês, de algumas mudanças aqui, tá? E eu vou mostrar para vocês. Então, já curtam esse vídeo aí, já deixe seu like, já participe aí dele, tá? Me ajudando, porque vai ficar bem bonito o vídeo, tá? Falei para ele, meu bem, grava lá do seu jeito. Não, não sei gravar não. Falei, ah, mas você aprende, né, gente? E aí eu mostro aqui para vocês, que eu acho tão lindo, né, gente, tocando gado, vai trocar o gado lá de pasto. E eu já tinha combinado com ele que eu ia, né? Mas aí vai um pessoal, uns peão que tá na minha sogra, ajudar ele, porque o gado é dele, nosso e da minha sogra, né? Mas do meu sogro. Então, a gente vai fazer o almoço lá na minha sogra. E aí eu vou para lá e vou levar, claro, vocês junto comigo, né? Mostrar para vocês aqui como é que tá esse amanhecer aqui, a coisa mais linda. Gente, falei para vocês que eu ia lá para minha sogra, né? Para fazer a mandioca lá para vocês. Mas aconteceu um imprevisto, chegou um pessoal aqui e aí eu vou almoçar lá, tá? Finalizo o vídeo com vocês lá, mas eu vou fazer a mandioca aqui e gravar para vocês como que eu faço, tá bom? Do jeito que vocês viram lá no canal aquele dia. Fica uma delícia, gente. Para churrasco, para tudo, para comer com a carninha moída, com qualquer tipo, né, de prato, mas principalmente para churrasco, fica delicioso. Então eu vou filmar para vocês aqui, eu vou fazer aqui em casa mesmo. Falei para minha sogra que eu ia, mas não vai ter como eu ir. É, já falei para ela também que eu vou fazer aqui e já levo pronto, tá? Então simbora. Gente, ó, coloquei uma quantidade boa de água aqui que dê de cozinhar a sua mandioca. Minha mandioca é muito boa para cozinhar, tá? Tipo, ligou a pressão ali, é 5 minutos, ela tá boa. Aí eu vou colocar aqui, gente, ó, uma colher de margarina, tá? Isso vai de acordo, gente, com a quantidade. Se for muita mandioca, você coloca 2 colheres, tá? E vou colocar também aqui uma pitada de sal, tá? Aqui na minha água. Só tem água aqui, gente. E a margarina. Quando ela ferver, eu volto aqui com vocês. Gente, a minha água já tá fervendo, como eu disse para vocês. E outra dica que eu vou dar para vocês. Aqui eu guardo a mandioca, tá? Porque não é daqui, é da outra fazenda, então o Marco traz. E aí eu descasco elas todinha, né? E guardo os pacotes dentro do freezer. Aqui a minha mandioca, como vocês podem ver, ela não está natural, ela está congelada. A dica que eu vou dar para vocês para uma mandioca perfeita, não tira ela do freezer e espera ela descongelar para jogar na água. Deu choque nela, tá? A água quente com a mandioca congelada, tá? Vou colocar, ó, aqui dentro. Todinha, viu? Quando a mandioca tá natural, tirada do pé, você pode colocar ela na água fria e já colocar para cozinhar, tá? Mas a mandioca congelada, não coloque na água fria, sabe por quê? Quando você coloca a mandioca congelada na água quente, dá esse choque, ela fica como se fosse natural. E se você colocar ela para descongelar ou colocar na água fria,
ela vai entrar num processo de descongelamento e vai ficar com gosto de freeze, de congelada. Vai adulterar, né, o gosto da sua mandioca. Agora eu vou tampar e deixar ela cozinhar aqui uns 5 ou 8 minutinhos, porque essa mandioca é muito boa, e volto com vocês. Gente, enquanto a minha mandioca cozinha, eu já vou correr e fazer o molho com vocês. Eu vou fazer aqui um molho básico, mas caso vocês não tenham algum desses ingredientes, não se preocupe. Se você fizer um molho só com mostarda, limão e margarina, já vai ficar delicioso. Não tem mostarda, um molho só com azeite, limão e margarina, você vai ver o tanto que sua mandioca vai ficar gostosa. Agora, com isso aqui, gente, vai ficar uma mandioca diferenciada. Modéstia à parte, gente, aqui, sempre que eu sou convidada para algum churrasco, para alguma janta, as meninas já falam: Marta, traz aquela mandioca que você faz. Então, você vai arrasar nessa mandioca, um prato bem simples e delicioso. Então, aqui, ó, vou colocar azeite, tá? Aqui, gente, eu tenho limão, mas eu não vou lá no pé buscar. Então, eu vou deixar até uma dica aqui para vocês que não tem limão em casa. Esse molho aqui, ele é muito gostoso, da Garlic. Ele é um molho de limão para salada e ele fica simplesmente delicioso nesse molho aqui da mandioca. E você encontra em supermercado, então não é desculpa para você não fazer. Gente, eu tô colocando aqui de acordo com a quantidade de mandioca que eu estou cozinhando, tá? Então você vai colocar um pouquinho de cada. Aí aqui, ó, o temperinho, o lemon. Se você não tiver o lemon, gente, tiver só o chimichurri, ótimo. Gente, dei até vontade de rir, porque vocês dizem que acha engraçado como é que eu chamo o chimichurri, né? Aí eu chamo de chimichurri, entendeu? Mas é chimichurri, tá, gente? Ô, gente. É porque eu tenho trava na língua, gente. Muitos de vocês não sabem, mas eu tenho trava na língua. Então, se eu ficar nervosa e apressada, aí que a língua trava, né? Então, eu falo do meu jeito. Agora aqui, gente, ó, você só vai misturar aqui, tá? E jogar na mandioca ali, que eu vou ensinar pra vocês agora, né, quando ela estiver cozida, tá? Nessa consistência aqui, ó. Se você quiser também, você pode colocar aqui a margarina. Como eu já coloquei ela para cozinhar com a margarina, que eu prefiro, então o molho, gente, ó, é esse aqui. Pérola, fala aí da minha mandioca, se não é uma delícia. Ah, gente, outra coisa. Deixa a sua mandioca cozinhar bem até ela começar a derreter. Esse também é o segredo. Não deixa ela com todos os pedaços inteiros. Deixa uns pedaços inteiros e outros derretendo, igual eu vou mostrar aqui para vocês, tá? Já já eu volto. Gente, eu tô tirando a pressão ali. Tomei banho, viu, gente? Tomei banho porque eu tô gravando dois vídeos aqui com vocês, né? Por isso que vai aparecer dois vídeos quase que com a mesma roupa, né? Eu tô gravando dois vídeos ali, de umas mudanças que a gente tá fazendo. Chegou um pessoal ali, tá montando umas coisas. Tô gravando outro vídeo pra vocês. E aqui tô tirando a pressão aqui da mandioca, ó, pra ver se ela tá cozidinha no ponto que eu quero. E tomei um banho pra gente ir lá almoçar com minha sogra, porque pauleira aqui hoje, gente. Isso que eu não tô mostrando tudo que eu tô fazendo, viu? Que eu tô lavando roupa, limpando quintal, a Pérola, mas a Rebeca aqui me ajudando. E ali gravando outro vídeo pra vocês. Pensa na suadeira da mulher. Hidratar, né, gente? Já bebeu água hoje, como diz a Pérola? Gente, pensa no cheiro. Deixa eu ver aqui como é que tá. Gente, olha só, no grau, viu? Poderia ter deixado mais um pouquinho, porque eu gosto assim de uns pedaços derretendo. Mas como essa mandioca aqui é muito boa, quando eu passar ela pra ali, vocês vão ver que ela, ó, vai derreter um pouquinho, tá? Então, tá aqui no jeito. Agora nós vamos pra parte principal e final, que é a gente colocar ela na travessa e temperar, tá? Então, a dica para vocês é cozinhar ela bem, quando ela começar a derreter, viu? Vocês tiram. Gente, ó, eu vou colocar nessas travessas aqui, porque fica bem mais bonito, né? Um prato mais apresentável, para mostrar para vocês. Olha aí, gente, o tanto que ela tá derretendo, ó. Isso aqui, gente, se sobrar para de noite, que eu acho meio difícil, mas uma dica para vocês. Se sobrar para de noite, fica ótimo para vocês fazerem escondidinho. Ou de carne de sol, ou de carne moída, né, Pérola? Fica top, gente. Fazer purê também, enfim.
Mas essa mandioca aqui, gente, pra comer com carne assada, cê tá doido. Ó, vou transferir tudo pra cá. Agora eu tiro esse pau aí do meio. Às vezes, gente, ó, por isso que eu gosto de cozinhar com pouca água. Porque às vezes, quando ela passa do ponto mesmo, começa a derreter, a água fica tão grossa que eu só despejo. Igual no vídeo anterior, vocês viram, eu só despejei. Agora aqui, eu vou despejar só um pouco. Pra quê? Pra minha mandioca, continuar cremosa, tá, gente? Ó, despejei um pouco da água aqui pra ela ficar cremosa. E agora, nós iremos despejar, ó, todo esse molho. Eu geralmente, gente, eu não mexo, tá? Eu só jogo aqui em cima. À medida que a pessoa vai pegando a mandioca, esse molho vai se misturando e descendo, tá bom? Então, ó, fica aí a dica para vocês, receitinha maravilhosa do jeito que vocês me pediram, tá? Ó, que delícia! Olha aí, gente. E pronto, desse jeito aqui. Agora nós só vamos lá para casa da minha sogra para a gente almoçar. Gente, cheguei. Olha aqui, ó, a bagunça na casa da sogra. Mas é por uma boa causa, né? Falou aí pro pessoal. Oi, pessoal. Igual o Marco. Oi, meu bem. Gente, minha sogra tá reformando a cozinha dela. Vai vir armário novo por aqui. Por isso. Reformando o armário, minha filha. É, reformando e vai fazer outro ali pra baixo. Por isso dessa bagunça toda. Aqui, ó, trouxe a mandioca. Delícia, né? Cadê a panela que eu vou colocar a abobrinha no fogo? E aí, o senhor tá bom? Gente, requeijão. Aqui é a carne. E aqui o arroz, gente, ó. E eu vou... Aqui, gente, ó. Tem a abobrinha. Eu vou colocar no fogo. A pérola veio. Gente, olha aí, ó. Chega na casa da sogra, tem o quê? Uma pia de vazia pra lavar. Não tem menino aqui, não. Bora dar uma limpada aqui, né, minha filha? É triste. Gente, ó, a mandioca. Fiz uma saladinha aqui de tomate com pepino. Agora, minha filha. Já organizei as vasilhas todas. Cadê os pratos, filha? Ajeitei os pratos, Perla. Ah, não, aqui é a massa. Aqui, gente, ó, tá só terminando o feijão, já tá pronto, né? Só falta o feijão, né, Dona Garcia? Meu véi! Ó, só falta o feijão, gente. Aqui, ó, o arroz já tá pronto. A carne tá pronta, olha que delícia. Gente, minha sogra faz um bife na panela de pressão que ela tem que ensinar a vocês, viu? Eu lembro que desde a época que eu namorava com o Marco. Olha aqui, gente, a abobrinha. Que delícia, picadinha, ó. E aqui, aqui é bife, viu, gente? Ela faz na panela de pressão, ó. Toda loirinha. Mas não me filma.
chegamos aqui da casa da minha sogra, né? Almoçamos e tudo. Me despedi de vocês, finalizar o vídeo, né? E agora vocês fiquem aí com o momento, né? Que eu falei pra vocês no início do vídeo, que o Marco gravou pra vocês, né? Ele lá tocando gado, trocando gado, né? Não foi de pasto, foi de fazenda, né, meu bem? Trocou o gado lá de fazenda, né? Tocou e foi bem bonito. Não vi ainda, tá? É, vou pegar do celular dele e finalizar o vídeo aqui com vocês. Muito obrigado. Não saia daqui sem deixar o seu like, tá? E até o próximo vídeo. Tchau. Alô! Três pés de cachorro ali, ó, junto. Vai lá mais ele lá, meu filho. Bora embora, meus filhos. Bora embora. Rumo à Jandaíra. Alô! Um sol para cada habitante. Aí o tamanhozinho do bicho. Olha o vaqueiro lá de caminhonete. A nova... Novo cavalo. Cavalo azul. Cavalo azul. Azul cavalo. Azul cavalo. Azul é o cavalo, cavalo azul, azul cavalo, cavalo azul é o azul cavalo. Arô! Aora! Bora, tocou! Eles me deixaram sozinho aqui. Ora! Ai, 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 oh! Oh! Bora embora, minha filha! Rumo à Jandaíra. Ai, ai, ai. Bora, bora. Au, au, au. Bora. Au. Au. Bora, bora. Bora. Abre o cochete, pé de cachorro. Pode abrir! Au! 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 Chega lá, ó. Chega lá naquela ponta lá, ó. Ai. Oh. Ai, ai, ai. Oh. Oh, ora. Aro. Ai. Oh.
Ai, ai, oh. Ai, ai, oh. Oh, ai, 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 oh. Vai vir pra cá, Gino. Oh, oh. Pode vir pra cá, oh. Oh, oh. Ai, oh. Ora, bora, bora. Oh, oh. Oh! Ai, ai, ai! Oh! Bora, bora! Op! Op! Ai, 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 ai! Ai, ai, bora! Oh! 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 Ai, bezerrinho! Aô! Aô, pé de cachorro! Aô! Ai, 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 oh, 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 ai, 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 oh, oh! Bora! Aô! Oh! Bora! Bora! Oh! Ai, ai, ai! Aop! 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 Ai daí, porra! Ah, para aí, meu dedo, para aí! Olha o croia! Vaca, merda! Para aí, meu dedo, de lá, moço! Pela frente da caminhonete, amigo dela. Desce! Rapaz, mas... Parou! Aí, o carro tá dando assistência aí, ó. Botando bezerrinho dentro do carro. Não aguenta a viagem, não. É pertinho, mas novinho não aguenta o pisapé nas pedras, não. A pedra tem muito. Tá amarrada? Aô! Bora, bora! Aô! Vamos dar um chute! Siga meus bons! Aô! Ai! Aí, meu Deus, até devagarzinho mesmo, desse jeito aí. É, os bezerrinhos vão embora. Aô! Bora, bora! E aí, pé de cachorro? Ai! É, agora estão andando de carro, estão tudo já inteligente já. Hã? Pra quê? Não, moço, o mata-boi lá não volta, tá doido. Não, agora não pode ir aqui, não. Ai! Aô! Ai! Ai! Aô! Aô! Bora! Bora embora, minha senhora Jandaíra! Show! Show! Aí é o Ricardão, pé de cachorro! Ai! Aô! Ai! Olha o troço da vaca lá! Ai! Que tá doida! Pode deixar, Ricardo, pode deixar. Ela não vai, não. Aô! É, os bezerrinhos já tá mucambando já. Os bichinhos já estão tudo para trás, os novinhos. Não aguenta o tropelo, não. Pedra demais. Ai! Aô! Bora! Esse cavalo é agoniado demais, moço.
pele aí, cheguei, ele faz 4 dólares. Aí é o cavalinho, o nome dele é Neguinho. Ai! O Gênio falou que ele não presta, não? O Gênio que tem medo dele, moço. É? Tem medo? Ai! Oh! Não sabia, não. Menino, isso aí, se tu botar ele pra pisar na vaca, ele pisa ligeiro demais. Ai! Aô! Vacada! Vambora, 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 embora pra casa, minha filha! Aô! Ô, sol quente, menino! Vamos cortar meu cabelo. 50 graus na sombra dentro d'água. Tu é louco! Devagarzinho, minha filha, devagarzinho que os bezerrinhos estão pra trás, comadre. Você está muito agoniada, moço. Aí tu cerca bem nesse canto aí, que aí elas não vai lá pro canto meu lá. Boa! Ai! Ai! Bora, tá chegando, minha filha, tá chegando! Show! Oh! Aô! Ai! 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 Aô! Ai! Ai! Aô! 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 Menina! A menina! A menina! A menina! A menina! Ei! Cadê o menino? Hamilton Neto! Ai! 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 Oh! Oh! Ai! Oh! Oh! Ai! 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 Oh! Ai! Ai! Oh! Oh! Ai! Oh! Oh! Ai! Devagar, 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 meu neto. Aô! Tá chegando, tá chegando. Olha, rapaz. Eita, vaca doida da porra. Aô! Olha, olha, olha. Para lá, moço. Ai. Aô. Aô. Ai. Aô.